Aí, pessoal, a feijoada da Márcia Barbosa, pronto já pra pôr pra congelar, tá? Fiz a minha feijoada, agora separei no potinho pra tá congelando. Bem simples de fazer, tá bom? Bem saborosa. Se você quiser aprender, segue o vídeo aí que vai estar explicando pra você essa feijoada aí feita com carne seca que a Márcia preparou, ok? Segue o vídeo. Vamos lá, pessoal. Nossa feijoada que nós vamos estar fazendo aí. Boa tarde para todos, tá? Aqui tá meu feijão, tá? Eu vou colocar aqui feijão na minha panela, tá? Aqui tá os pertences, gente. Aqui tem a carne que eu fiz, a carne seca que eu fiz. Aqui tem a costelinha. Aqui tem um pedaço de rabo do porco, né? Todas aquelas coisas, gente, que a gente usa pra gente tá fazendo a nossa feijoada, tá bom? Então, vou colocar aqui. Tem um pedaço, tem orelha também, que eu gosto, tá? Então, a gente vai colocar tudinho aqui. E a gente vai pôr pra cozinhar, tá? Eu gosto de cozinhar tudo junto, gente. Eu gosto de cozinhar. E aí, eu vou cobrir com água. Vou colocar folha de louro e vou pôr para cozinhar com fogo baixo. Vou deixar mais ou menos uns 35 minutos a 40 minutos com fogo baixo. Vou esperar pegar a pressão primeiro. A hora que ela pegar a pressão, eu abaixo o fogo. Porque aí ela vai cozinhando lentamente, tá? E não tem problema de secar a água da panela também, nem sujar o fogão, tá bom? Então agora eu vou cobrir com água e vou pôr no fogo. Quando ela estiver pronta, eu vou mostrar para vocês. Tem um segredo também: a linguiça eu não gosto de colocar na hora que cozinha. Nem a linguiça, nem o bacon. Eu só vou colocar depois, na hora que eu estiver apurando ela, na hora que eu temperar tudo com alho, aí eu coloco a linguiça e coloco o bacon, tá bom? Mas aí fica a critério de cada um de vocês, tá? Mas essa é a forma que eu faço a minha feijoada simples, mas bem saborosa. Aqui, menina, nessa panela grande, eu vou dar uma fritada nesse bacon, tá? E eu vou descascar mais ou menos bastante alho, tá bom? E aqui, gente, eu tenho essa linguiça aqui, ó. É bem pouco, tá? Eu achei que tinha mais no freezer, no fim não tinha. Então, depois, o que eu vou fazer, gente? Eu vou dar uma. Hora que fritar esse bacon, eu vou colocar a linguiça, vou dar mais uma fritadinha na linguiça também. Depois, eu vou colocar o alho, bastante alho, pra gente temperar a nossa feijoada, tá bom? Aí, conforme ela vai apurando, né, gente, o bacon vai pegando gosto na feijoada, tá? Eu coloquei pouco, gente, porque o bacon é só pra dar um gosto mesmo, né? Mas aí fica a critério de vocês, tá? Vocês colocam a quantidade que vocês queiram, tá bom? Eu vou colocar, eu ia colocar mais ou menos 2 gomos de linguiça, mas achei que tinha, só tinha um. Mas não tem problema, tá bom, gente? O importante é o tempero da feijoada, tá bom? Uma fritadinha no bacon, né? Só que esse bacon aqui, gente, ele não tem muita gordura, não. Ele tem mais carne do que gordura. Tá? Eu ia ficar pequenininho, mas depois some, né? Mas o pessoal também quer ver o bacon. Ó, tá vendo? Vou deixar ele fritar bem, tá? Com fogo baixo. Aqui, gente, eu já amassei meu alho, ó, bastante alho. Eu gosto de socar o alho porque a feijoada, o gosto dela é o tempero, né, gente? Porque a carne de porco, os miúdos que a gente usa pra fazer a feijoada, ela já tem sabor, né? Então quando você vai temperar com bastante alho, fica com mais sabor ainda, né? Então a gente vai deixar aqui, né, dourar bem, tá cru ainda, pra depois a gente colocar a nossa linguiça, né, gente? O alho nós vamos colocar por último. O alho eu vou colocar só na hora que for pra pôr a feijoada, né? Mas a feijoada tá cozinhando ainda, a gente já tá cozinhando aqui, ó. Tive que colocar até uma faquinha aqui pra ela poder pegar a pressão, porque a panela tá ruim. Tá? Agora eu já coloquei a linguiça também, tá? Eu coloquei a linguiça pra dar uma fritada junto com o bacon. Já amassei meu alho, tá? Pra me pôr depois. Porque eu vou apurar a
minha feijoada nessa panela grande aqui, gente. Ela tem espaço, tá? Ó, já vou deixar agora, né? Só coloquei um fiozinho de óleo só pra poder pesar, porque o bacon tá bem magrinho, gente. Então, não tem necessidade de tacar óleo, né, gente? Porque a carne já de porco também já tem aquela gordura, né? Então, eu deixo ela fritar assim, tá? Só com a quentura da panela, né? Não precisa ficar ponhando óleo também. E assim vai fritando aí, tá? Meninas, agora eu coloquei o alho, tudo isso aqui é o alho. O alho dourado aqui junto com a... Que eu tinha desligado a panela, né, gente? Porque a feijoada não tava pronta ainda. Agora eu vou deixar o alho dourar aqui, tá? Deixa eu mostrar pra vocês a feijoada. Gente, olha só. Não sujou meu fogão, ó. Tá vendo? Olha aqui. Tá, gente? Tô fervendo mais água pra colocar, ó. E a carne seca, gente? Olha só. Como que ficou? Perfeito, gente. Ficou perfeito. A gente vai fritar aqui, né? O nosso alho. Depois eu vou colocar aqui pra me mostrar pra vocês. Tá bom? Eu achei que... Eu deixei cozinhar no fogo baixo, gente. Pra não cair, né? E não secar rápido também. Agora eu vou deixar aqui, depois eu volto. Uns pedacinhos da carne seca. Pra me mostrar pra você do que eu fiz, né? E eu provei. Gente, olha só. Por incrível que pareça, ela tá igualzinho, gente. Ela tá igual, o gosto dela tá igual a esse que a gente compra mesmo. Tá? Porque às vezes você vai perguntar, fica? Fica, gente. O gosto dela fica que nem que eu tivesse comprado a carne seca mesmo, tá? Então... Tá super aprovado, gente. Eu provei e vou provar de novo, ó. Olha como que tá aqui dentro dela, gente. Ó. Tá? Ó. Ela tá macia. Tá? Porque é uma carne boa que eu comprei. Tá bom? Tá uma delícia, gente. Tá uma delícia, tá? Tá com gostinho mesmo de carne seca, de verdade, tá? Tá aprovado mesmo. Ok? Agora eu vou deixar apurar, tá? Ó. Tá aqui a nossa feijoada. Agora eu vou deixar ela pegar o... engrossar, né? Porque eu temperei agora com bastante alho. Agora eu vou deixar aqui ela apurar, tá? Só que tem um segredo, gente. A gente pega uma laranja... Depois que ela, você temperar ela, você coloca aqui, ó. Deixa ela aí. Tá? Minha prima que me ensinou, gente. Ela é cozinheira, ela que me ensinou. Diz que a gente coloca laranja. A laranja, é, quando você come a feijoada, você não passa mal. Não fica aquele negócio pesado no estômago, tá vendo? Aí, tá aí, ó. É, agora eu vou deixar apurar. Vocês vão aqui, depois eu vou mostrar pra você ver como que ela tá, vai ficar... Bem caprichada mesmo, grossa, tá bom? Pois eu mostro pra vocês. Tá ficando bonita a feijoada, hein? Olha aí. Eu já tirei a laranja, tá? Ó. Tá começando a engrossar, gente. Né? Depois que a gente tempera ela, ela demora um pouquinho, né? Mas, ó. Aí ela vai ficar nessa panela aqui mesmo. E ela demora a esfriar, né? Já dá pra engrossar mais um pouco, né? Ó, gente, aqui tá a laranja que eu tirei, ó. Tá? Até mole a laranja, ó. Tá? Tirar. Jogar fora, tá? Deixei ferver bastante, depois eu tirei. Aí, gente, tá bonito, né? Daqui a pouco ela vai, já vai finalizar já pra engrossar mais. Entende? Se tivesse deixado mais, aí põe a tampa aqui, ó. Vamos de volta pra mostrar pra vocês. Bom dia, meninas. Bom dia. Aí o dia seguinte, né? Queria mostrar a feijoada pra vocês, como é que ficou. Tá lá, engrossou o caldo, tá, gente?
Olha aí, ó. Tá? Tá muito bonito. Agora, gente, eu vou colocar um pouco na panelinha, né? E o resto eu vou congelar, tá? Vou congelar e vou pôr no freezer. Tá, gente? Olha, ficou bem bonito. Deixei ferver bem, deixei ferver bastante, né? Depois eu deixei de um dia pro outro, né? Que agora é de manhã. E antes de eu ir trabalhar, eu vou pôr no potinho. E quando eu quiser comer minha feijoada, tá pronta, tá, gente? Ó, tá? Uma feijoada simples, mas bem saborosa, bem gostosa mesmo, tá? Gostei bastante. Ontem mesmo já comi um pouquinho, gente. Comi pouco à noite ontem, porque feijoada à noite é complicado, né? Comi muito. Mas olha aí, tá? Tá aí a feijoada da Márcia. Espero que vocês tenham gostado. Gostaria muito que vocês se inscrevessem no meu canal. Compartilhassem também. Pra estar ajudando o canal da Márcia Barbosa a estar crescendo, gente. Tá? Eu conto com a colaboração de vocês. Eu quero agradecer todos vocês que estão me acompanhando aí quase um ano. Acompanhando as receitinhas da Márcia. As dicas aí, tá bom? Tenho aprendido bastante também. E agradeço a todos vocês pelo carinho, gente. Tá? Sobre o amaciante também, gente, faça que vocês vão adorar essa receita. Muito bom mesmo, tá bom? Tá aí, gente, muito obrigada pelo carinho de vocês aí. Não se esqueça de dar um like pra estar ajudando o canal.